Senta que lá vem a história. Oi, esse é Felipe, um cavaleiro andante. E eu sou Crispim, seu fiel escudeiro. E estamos nós andando a cavalo em busca de grandes aventuras. Crispim? Sim, meu amo. Há muito tempo que não encontramos nenhuma aventura. Providencie uma rápida. Ah, esse meu amo, como eu vou arrumar uma aventura nesse campo de meu Deus? Meu amo! O que foi? Eu vejo uma poeirinha no horizonte. O que é essa poeirinha? Não sei, mas parece ser um pequeno mensageiro com um papel na mão. Papel na mão? O que é esse papel? Se é um pequeno mensageiro com um papel na mão, só pode ser uma mensagem, né? Mensagem? Uma carta, um bilhete, um aviso, alguma coisa pra gente ler. Cavaleiros! Pergunte o que ele quer, Crispim. O que você quer, pequeno mensageiro? Eu trouxe uma mensagem do rei. Não falei? Eu falei. Muito bem. Mensagem do rei, vamos ver. O que está escrito aqui? Leia você, Crispim. Grande concurso de bolsa. Ora, é uma mensagem para cozinheiras. Não, é melhor o sorvete inteiro. O rei está convocando todos os homens para saber quem faz o bolo mais gostoso. O vencedor... Francamente, isso não é uma atividade para um cavaleiro andante. Meu amo, não é mesmo? Meu amo, o vencedor poderá se casar com a princesa Rosalind. A princesa. E assim começou o grande concurso de bolos. Senta que lá vem a história. Nossa aventura começou agora há pouco. Estamos chegando no meio dela. O rei ainda não gostou de nenhum bolo do concurso. Quem são vocês? Majestade, este é Felipe, o cavaleiro andante. E eu sou Crispim, seu fiel escudeiro. Nós viemos aqui para entrar no concurso de bolos. E ganhá-lo e casar com a princesa. Muito bem. Pois não. Então. Tiquinho! Sim, majestade! Leve esses concorrentes para a cozinha real para prepararem seus bolos. Ande. Sim, majestade. Majestade. Que é? Também posso participar do concurso? Você? Pode. Vá também lá para a cozinha real e prepare o seu bolo. Anda. Daqui a pouco a gente volta. Senta que lá vem a história. Vocês se lembram de nós? Nós estamos esperando os bolos ficarem prontos. Quem fizer o bolo mais gostoso vai casar com a princesa Rosalinda. Nós estamos muito nervosos. Oh!
Ah, eu pensei que estivessem prontos. Ah, eles demoram. O que foi? Pensei que estivessem prontos. Ah, não, não, ainda não. Eu pensei que estivessem prontos. Mas... acho que os bolos são prontos. É? Sará? Tô sentindo um cheiro. Então vamos, vamos. Mas os bolos estão mesmo prontos. É só esperar e vocês vão ver o final do grande concurso de bolos e quem vai casar com a linda princesa. É só esperar. Senta que lá vem a história. E os bolos estão prontos mesmo. Esse foi o meio da nossa história. Daqui a pouco vocês vão saber como é que acabou o grande concurso de bolos e quem casou com a linda princesa. É só esperar. O meu pai, que é um homem muito guloso, inventou essa história de concurso de bolos. Comeu tanto que agora não pode mais experimentar os que faltam. E eu tenho que provar os bolos. Oh. Que entrem os últimos concorrentes. Vocês vieram trazer os bolos para eu experimentar? Sim, eu vim nesse lugar. Ah, não, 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 não. Chega! Eu não quero comer mais bolo nenhum. Eu não posso nem ver bolo pela frente. Ai, odeio creme de chantilly, detesto glacê, não posso nem ouvir falar de doce de leite e ameixa preta. Sabe do que mais? Eu vou lá falar com meu pai, eu tô farta dessa história de concurso de bolo. Vocês estão dispensados. Mas você pôs muita palmilha no bolo. A princesa comeu, ficou enjoada, foi embora, não quer comer mais bolo, não vai casar com ninguém. Ouviu, seu palmeiro de meia pequena? Ah, e o senhor? É o quê? Você deixou muito tempo o bolo no forno, os bolos queimaram e a princesa enjoou. A culpa foi sua! Meu amor, calma, meu amor, não fique nervoso, meu amor. Por que o senhor é nervoso? Ela, a princesa ainda não é pode me nervoso, senhor. Não é questão de nervoso. Princesa! E esse é o final? Do grande concurso de bolos.